Assista agora Essência Cultural, um programa para todas as idades. O projeto Essência Cultural é viabilizado pelo Programa Municipal de Incentivo à Cultura, da Fundação Araguarina de Educação e Cultura, da Prefeitura Municipal de Araguari. Falaram para um cidadão, para um senhor, que pão é afrodisíaco. Pão, inclusive, é bom, procura impotência sexual. E aí o cidadão chega na padaria e falou assim lá para a moça lá: eu quero 20 pães. Aí a moça olhou para ele e falou assim: nossa, vai endurecer metade. Ele falou: não, então eu vou levar 40. O programa Essência Cultural está de volta agora, trazendo mais uma vez, passou por aqui, agradaram, né, foi pedido, está passando por aqui novamente essa dupla mirim, dupla revelação, Augusto e Ariel, é você. Chega mais perto, vai, quero te encontrar.
quero saber onde você está. Chega mais perto, vai, quero te ouvir falar. Fala de amor pra quem não sabe amar. Não quero mais saber de nada, nem mesmo te deixar e fugir na hora errada. Entenda, a melhor saída é te ter de vez da minha vida. Tá a fim de um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem viver de novo. Mas se quer amor, mas se quer amor, me dá a fim de um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem viver de novo. Mas se quer amor, chega mais perto, vai, quero te ouvir falar. Fala de amor pra quem não sabe amar. Não quero mais saber de nada, nem mesmo te deixar e fugir na hora errada. Entenda, a melhor saída é te ter de vez da minha vida. E tá a fim de um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem me ver de novo. Augusto e Ariel. Passou por aqui, né? Gostaram, né? Pediram e nós estamos trazendo aí de volta Augusto e Ariel. Mas vamos cantar mais, né? Porque o tempo não espera, né, Ariel? É isso aí. Vamos aproveitar, vamos cantar. A gente agora vai cantar uma música internacional do Michael Jackson e vocês vão ver agora o Augusto dançar um pouquinho. Pois é, mas eu quero lembrar aqui que nós estamos com um disco aqui, o CD do Augusto e Ariel. É uma produção do nosso grande amigo, né? O grande cantor, o Wilson Venturini, né? Nós temos aqui 11 músicas gravadas, Medo, Obsessão, Curtição, Brigas de Amor, Nunca é Tarde para Recomeçar, Não Posso Te Perder, Quando o Curso Acabar, é isso? Vai Chegar a Vez, Segredo, Sua Voz, O Sonho de um Caipira. Depois não vamos ver mais moda. Mas vamos cantar mais, depois nós vamos continuar nosso bate-papo. É você. Aí. Vamos cantar mais. Go in life. The street of back, I don't want to meet. I think we could do. I see the world, I go less to beat. I don't want to dance, to go in life. Need starts on me, I get it under you. The beat is that the doom, the cry. Beat is that call me, but the rain it on the soon. Sonic is the one that started us all. Billie Jean and my lover, soon as to keep me. I say I don't want again is to work myself. Simbora, Augusto, vai. Billie Jean and my lover, soon as to keep me. I say I don't want again is to work myself. Sonic is
say I don't want again to work myself. Billy Jean and my lover, so lost the chimney. Say I don't want again to work myself. Aí, beleza, mais uma, né, dessa dupla fantástica, hein? Dupla Mirim, mas é nossa revelação, né? E nós ficamos orgulhosos por ter pessoas com essa capacidade, né? Com essa idade, essa musicalidade com quem emprega. Aquele moço lá, né, deu um alô assim, né? Pois é, o Augusto, né? Olha, Augusto e Ariel, para contatos você pode ligar no 88451792. Fala com a empresária Raquel, né? E ela vai fazer aí essa apresentação dessa dupla, ou que seja, do quarteto, né? Augusto, Ariel, o Beto e o André. Ô Beto, vamos cantar mais, né? O que, nós temos agora para mostrar para o nosso telespectador? Isso. Agora a gente vai cantar uma música também internacional, que estava na novela. Eu só não sei qual é o nome da novela, mas estava numa novela da Rede Globo. É uma música muito bonita. E a gente ensaiou bastante essa música para vir cantar aqui para vocês hoje. Tá aí, vamos ouvir então Beto e Ariel. Opa, Augusto e Ariel na companhia do Beto, né? Isso. Vamos lá. I know it's all that I pay, so and far away. I want you back, I want you back. And feeling like a fit man, they are always there. And all I have, and all I have. I like it for stars that all my fools I see for myself. Talking to the roof at the past of you. It's knocking on you and sad. Talking to with you forevermore. It's a long talking to the moon. Oh, I know it's all that I pay, so and far away. I want you back, I want you back. You're feeling like a female. Forevermore, I'll send so long.
talking to the moon. Oh, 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 I know it's all that I pay, somewhere far away. Aí, Augusto e Ariel, interpretação magnífica, né? Mas também, né? Ô, Augusto, nosso muito obrigado por ter vindo. Ariel, nosso muito obrigado. Muito obrigado, o Beto, a vocês pela, o André. Tá? Fica aí o convite para que vocês voltem mais vezes, tá? E a casa é nossa, o programa Essência Cultural é nosso, o canal 15, o canal da gente. Beto, Ariel, Augusto e Ariel, André, seja mais uma vez o nosso muito obrigado, tá? E vem quando puder e quando quiser, tá bom? Beleza. Tá bom. Quando a gente puder, a gente vai voltar mais vezes aqui no programa, viu? Gostaria de agradecer primeiramente a Deus e a minha família também, que é muito importante. E aos amigos aí, o Wilson Vitorino, pessoal que me ajudaram a gente aí. Agradecer a Deus e que abençoar essas pessoas também que ajudaram a gente, vocês também. Muito obrigado por tudo. Aí, Beto, Ariel, Augusto, André, então a dupla Augusto e Ariel, na companhia do Beto e do André, tá? O nosso muito obrigado. Olha, gente, nós vamos para um pequeno intervalo e voltamos daqui a pouquinho. É um pé lá e outro cá. Vapt-vup.